algumas pessoas muito caras ao meu convívio partiram para o plano espiritual. Eu passei uns 16 anos em um tipo de luto. A Rádio Boa Nova e a TV Mundo Maior, elas são aquela companhia da qual você precisa e que te leva para a frente e te põe para cima nos momentos em que você procura respostas. Perceba essa necessidade de renovação. Estamos de volta com o nosso programa Visão Social e vocês têm usado bem o WhatsApp, legal, 7199-119-7198, 7199-119-7198. E eu respondo, como eu disse, Joaquim Ferreira de Piracicaba. O que seria a transição planetária? Estamos passando por ela. Ô Joaquim, honestamente, ô Kim, honestamente, honestamente. Olha, fica essa história, transição planetária, e todo mundo fica falando, estamos passando pela transição. Isso já está aí há dezenas, talvez há séculos acontecendo esse processo, não é um processo assim não. As pessoas tendem a dizer, o mundo, observe como está tudo errado. Gente, vamos parar para lembrar como era o mundo na Idade Média. Na idade da Inquisição, do obscurantismo, né? A própria Idade Média, o processo de Inquisição. Vamos lembrar como era quando não se tinha anestesia, vamos lembrar como era quando não se faziam os transplantes, vamos lembrar isso. Então, claro, estamos tendo sim um período de violência, tá? Mas vamos lembrar das invasões vikings. Tem aí, olha, os documentários para que vocês vejam. As pessoas brigavam com machado. Com machado, não é? Era assim, partido para cima. Então, estamos na transição planetária, sim, mas eu acho que há séculos, não é coisa de agora, não. O mundo está seguindo o seu traçado evolutivo, como sempre seguiu. Como sempre seguiu. Hoje existe peste bubônica? Ah, não, mas tem outras endemias? Sim, por que tem essas outras endemias? Vamos marchando, ajustando e melhorando. Eu acredito plenamente nisso, viu, Joaquim? Eu acho que estamos passando pela transição há séculos, não agora. Né? Agora só está sendo, digamos assim, instrumento de discursos e bons e bonitos, mas estamos já há séculos nisto. Kátia Borges é de Esperantina, no Piauí. Na minha região tem cachoeiras e o povo de santo diz que tomar banho e fazer trabalho nelas ajuda a melhorar a energia espiritual. Comente para mim, Medrado. Ô, Kátia, tudo é motivado pela fé. Você lembra da mulher hemorrágica, não é? Que se arrastou para tocar em Jesus. Uma virtude de mim saiu, a mulher se sentiu curada. Por quê? Porque ela buscou e acreditou. Quando agradeciam a Jesus, ele dizia o quê? A tua fé te curou. Então, quer dizer, é a fé que se estabelece, não é? Se as pessoas vão ali com a sua mente voltada àquele banho, compreendendo e entendendo e aceitando que aquilo vai gerar uma renovada, gera mesmo, porque a mente é comandante de tudo. Não é verdade? Eu penso dessa forma. Ivone Cunha é de Sobral, no Ceará. Estudo espiritismo, mas não consegui compreender a evolução do reino mineral, vegetal, animal e hominal. A alma dorme na pedra, sonha no vegetal, se agita no animal e acorda no homem. Muito complicado. Quanto tempo leva isso? Oi, Ivone. Leon Denis, quando colocou isto, né, ele quis dizer o seguinte. O princípio, a energia, não é a individualidade, não é? A energia. A energia vai migrando, transmigrando e vai ali se burilando, se burilando. Então não quer dizer que uma pedra vai se tornar um homem, não. Mas é como se fosse assim um grande processador, não é?
aquela energia tá ali, aí pronto, aquela energia saiu assim, aquele mineral, daqui a pouco aquele mineral ali entra em processo de transformação e assim, é assim, tá entendendo? Agora tem aquele momento do tal elo perdido, né, que a ciência inclusive fala também, né, porque a ciência acadêmica darwiniana, ela fala da evolução das espécies, não inclui aí o mineral e o vegetal, não é? Mas nós colocamos mineral e vegetal, mas tem aquele momento ali do elo perdido. Quando é que há o salto do primata, símio, macaco para o homem? Isso aí é que nós não sabemos, tá bom? Um abraço para você. Quanto tempo eu tenho aí, Rafael? Então eu vou ao intervalo. Eu volto já já para falar com vocês qual vai ser a inserção de hoje. Sai daí não.